Thank you.
this. You know it? Yes. You're good. Just that. Yeah, thank you. So yeah, pessoal, como viram, poxa, ele é perfeito nessas cenas. Olha, o mais incrível das músicas que eu não entendo, tipo, em outras línguas, é mesmo a possibilidade, tipo, de não poder entender o que ele está a dizer. Isso me deixa mais curioso ainda para tentar saber o que ele está a falar aí na música dele. Mas passa sempre aquela impressão positiva, né, de que, pronto, a música é fixe e, já sabem, eu como sou curioso e tudo mais, gosto de línguas. A língua dele é Persian, eu acho que eu vou dar um jeito de aprender já para poder entender o que ele está a falar. Então é isso aí, pessoal, não esqueça de deixar o vosso like e se inscrever no canal se é novo. Tamo juntos!